Batata frita? Não, é cana. Vamos brincar. Eu e minha irmã aqui dá aquela brincadeira pra ver a tesoura, sabe? Pois é. Aí pra gente chupar cana. E vamos correr até lá onde tá aquele negócio. Onde a mãe tá varrendo lá? Pois é. Bora com a gente. Vou acelerar, senão vai ficar muito... Oi, amores, boa tarde. Gente, vim falar com vocês e pedir uma ajuda. Na verdade, pra quem tiver Kawaii baixado, quem usar, né? Pra vocês denunciar uma conta lá que tá se passando por mim. Gente, eu não tenho conta no Kawaii. Eu não tenho Kawaii baixado no meu celular, né? Já tem anos que eu nem sei o que é entrar no Kawaii. E tem uma conta lá que pega todos os meus vídeos aqui do Instagram. Todos os meus vídeos do Instagram não, acho que pegava lá da minha antiga conta do TikTok, agora tá pegando da nova, né? Que eu perdi a minha conta antiga e tô com conta nova lá no TikTok. Nem pode falar esse nome aqui, mas já falei, enfim. E aí tá pegando todas e colocando lá no Kawaii. E aí, tipo, graças a Deus os vídeos nem tão viralizando lá. Só um que eu vi que tá com bastante visualizações é aquele meu lavando o cabelo, que viralizou tanto aqui quanto lá no TikTok também. E vão lá denunciar, por favorzinho. Na verdade, eu não sei nem como que se pronuncia. Eu falo Kawaii. Mas é que tem gente que fala Kwai, né? Kwai. Ai, sei lá, gente. Enfim. Se vocês tiver conta lá, por favor, denunciem aquela. Eu, na verdade, eu vou baixar aqui e vou ver se eu consigo pegar e colocar o link aqui pra vocês já ir direto lá na conta denunciar. Foi uma seguidora minha que mandou aqui. E eu já vi que umas outras pessoas já mandaram aqui perguntando se eu tenho conta no Kawaii, né? E eu sempre falo que não. E agora eu entendi o porquê. Porque vocês sempre veem vídeo meu lá. E não sou eu que tô postando. E aí, vão lá denunciar, por favorzinho, se vocês conseguirem já achar sem o link, né? Mas eu vou abaixar. O link nem tá roubando bonitão ali. Mas eu vou baixar e colocar o link aqui pra vocês ir direto lá denunciar, tá bom? É muito fácil, né? Criar conteúdo, ninguém quer criar não, minha filha. Agora pegar um... que já tá pronto pra postar, todo mundo quer, né? É assim, o trabalho de criar conteúdo ninguém quer. Agora pegar prontinho, né, pra crescer, pra ganhar dinheiro nas... Aqui, tem que segurar. Brava aqui, ainda amor. Que a tia dele. Ficou leve demais. Vai, filho, vai. Só a mão dele, né, que ele tá com raiva, porque ele tá segurando a mão dele. Vai, titia, amor, vai. Vai. Ei, ei, ei. Oi, Gi. Oi, Gi, fica brava ainda. Pra tu ir pra lá, pra tu ir pra lá. Ah, tá. Peraí. Vem, mamãe, vem, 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 mamãe, vem, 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 gostosinho, vem, vem. Ela falou que vai me dar R$1.000. Eu falei tudo isso, né? Se eu der uma mordida aqui e comer. Ah, me dá R$1.000. Ah, vai R$1.000 da onde? Que ela tem R$1.000. Me dá R$1.000. Vai arrumar. Você me dá R$1.000 até eu como essas pimentas tudo aí. Ai, ai. É só botar na boca e engolir com água. Não, é mastigar assim, check. Não, ela falou pra comer. Então, né? Comer, então, mastigar. Meter desceu mel, pela água, ela comeu. Será que eu não mordi? Nem. Olha o pedaço de água. Ó, não, não é pra sentar no meu lugar, não. Não deu muito, não. Não deu muito, na verdade. Amor, bota você pra mim, você pegou a concha, amor? Não. Vamos buscar primeiro, tá? Pra ele comer, tava com pesadinha com ele. Foi, será? Agora a rocha da outra dentada da primeira. Acho que não chegou assim, mãe. Eita, que caramelado. Gente, tô aqui finalizando e tava lendo, finalizando o meu almoço. Tava vendo os directs aqui, o pessoal falando dos pregos no carrinho que o neném tava andando, né? Gente, era só um teste. Ainda não tinha nem finalizado de arrumar, não. Era só pra ver se tava pesado, se ele ia conseguir. Ainda tinha que arrumar também aquela parte ali de pegar. Já foi arrumado, tá? Só pra vocês ficarem tranquilos.
É por isso que às vezes eu evito de mostrar muita coisa aqui. Por conta disso. Mas não tava finalizado. Tinha que colocar um peso, porque tava muito leve pra ele. Aí ele fazia força e baixava, sabe? Vocês viram até que ele baixou, né? Aí tinha que colocar um peso, tinha que arrumar as pontas dos pregos e arrumar onde ele ia pegar. Já arrumou, já. Fiquem tranquilas, não tem perigo dele se arranhar, não tem perigo dele se furar, nem nada disso, tá? Só pra falar. Porque tem um monte de comentário mesmo. Aí, só pra deixar vocês mais tranquilas. Amigas, eu tava vendo aqui lá o meu TikTok, né? Fui lá ver agora, é a conta nova. E falta pouquíssimo não, né? Falta muito, na verdade. É, agora falta só a parte de seguidores. Pra mim começar a ser monetizada nessa conta nova também. Porque precisa de 10 mil seguidores, né? Pra ser monetizada. As outras coisas, as outras regras lá pra ser monetizada eu já alcancei. Agora falta só o total de seguidores. Mulher, se você usa o TikTok e ainda não me segue na conta nova, porque a antiga eu perdi, como eu falei, é, me segue lá, por favorzinho. Lá eu quero me dedicar mais à rotina de dona de casa, sabe? Quero postar mais coisas assim e coisas relacionadas ao interior mesmo. Então o conteúdo vai ser um pouquinho diferente daqui, do jeitinho que tá lá, sabe? É, mais coisas assim do interior. E mulher, se tu ainda não tem conta lá, cria uma conta, vai lá me acompanhar. É, me acompanha, curte os meus vídeos, comenta. Quando você for comentar, comenta coisas escritas, gente. Eu já percebi e também já ouvi falar muito lá mesmo que quando comentam muito emoji, eles não entregam muito, sabe? É tipo mais uma frase mesmo, tipo, nossa, que legal, amei, tipo essas coisas assim, sabe? Quando é emoji, parece que eles entendem que é robô, uma coisa assim. E aí, vou deixar aqui o link pra você ir lá me seguir. E pra você que ainda não tem conta, se inscrever pra seguir a blogueira de vocês. É isso, gente. É... O YouTube também, eu sei que vocês estão com muita saudade do YouTube. E eu vou voltar, tá? Semana que vem é nóis. E eu tô com um projeto bem legal. E eu quero voltar com tudo lá. Sabe, de verdade mesmo, a gente quer voltar com tudo, ser bem ativa novamente, não importa se... E assim, não importa os comentários, sabe, eu vou continuar lá e eu confesso a vocês que eu fiquei muito desmotivada porque não importava o vídeo que eu postava no canal. Gente, quando eu ia ler, parece que, não sei o que acontece, quando a gente vai ler os comentários, cara, é claro que tem bom e os bons... são a maioria, e tem gente que fala assim, Josi, não liga, gente, mas é muito difícil pra gente que lê, sabe? E é muito difícil mesmo, porque tem coisas que às vezes não é... que às vezes não, que não é verdade. A pessoa tira, sei lá, a pessoa cria aquela situação na cabeça e comenta lá. Falam dos meus filhos, sabe? O último vídeo mesmo que eu postei lá foi da Maressa. E aí, o tanto de comentário falando, gente. Então, isso é horrível. Não importa o tipo de conteúdo que eu posto lá. Sempre tem, tipo assim, uma rebelião pra ir fazer comentários ruins. É, e eu, automaticamente, vou só excluindo e bloqueando, obviamente, né? E, mas só que isso desanima muito, muito mesmo. Mas vou continuar por quem gosta de mim. Esses dias que eu fiquei sem postar, eu recebo muitas mensagens aqui das meninas falando assim, Josi, é, e vídeo no canal, quando eu coloquei caixinha de pergunta antes de ontem, eu acho que foi o que mais deu, sabe? Josi, por que não tá postando mais no canal? O que aconteceu que não tá postando mais no canal, sabe? E aqui no direct também eu recebo bastante, se eu não vou voltar pro canal, se eu não vou gravar vídeo, por que eu não tô gravando? E é isso, gente, desanima muito, sabe? Esse tipo de comentário. Como eu falei pra vocês, é claro que é a minoria. Só que tem comentário, gente, que dói na alma, de verdade. Principalmente quando se trata dos nossos filhos, entendeu? Ou então, algo que a gente sabe que não é verdade e a pessoa comenta ali, ela, tipo, ela não comenta perguntando nem nada disso. Ela comenta afirmando algo que não tem nada a ver, algo que não é, sabe? E se tem uma coisa que me machuca é quando alguém fala sobre os meus filhos. É por isso que eu evito demais mostrar eles aqui. Principalmente a Maressa e o Gael. Juro pra vocês. E aí, toda vez que a Maressa aparece nos stories, aparece nos vídeos, tem um monte de comentário falando sobre a aparência da Maressa, sobre o cabelo, sobre o tamanho, sobre o corpo da Maressa. Toda vez, gente. Toda vez. O último vídeo, como eu falei pra vocês, foi... praticamente esse, porque eu apareci mostrando o cabelo dela, cuidando dela, né? Ah, porque a Maressa não cresce. O que acontece que a Maressa não cresce? Esse cabelo desse tamanho enorme. É por isso que a menina não cresce.
sabe? Ah, esse cabelo era pra cortar o cabelo da menina. Ah, por que que ela tá magrinha? Sempre a mesma coisa. Quando é o Gael, nossa, por que que o Gael é preto? A Marissa é branquinha, o Teozinho também. Por que que o Gael é preto? Se tu é branco, o pai dele também não é preto. Gente, como assim? Meu pai, olha a cor do meu pai, olha a cor dos meus irmãos. E olha a cor da família do Milso também, sabe? Então, é claro que eu não mostro a família do Milso aqui, nem mostrava tanto, mas eles já apareceram, tanto em stories quanto em vídeo aqui, e são morenos, gente, também, então... Mas é isso, gente, já pensei bastante, sabe, o que que eu faço pra continuar e não... E, tipo assim, não absorver esse tipo de comentários. Como eu falei pra vocês, quando é outro assunto, eu nem ligo, sabe, tanto, mas quando mexe com a aparência dos meus filhos, aí já não dá muito certo. E aí eu tava vendo aqui, aí tem muita gente ajudando, porque não desativa os comentários, gente, olha, vocês que gostam de mim, um exemplo, né, vocês, quando eu posto vídeo, vocês vão doida pra comentar lá, né, e aí como é que eu vou interagir com vocês, sabe, é responder os comentários de vocês, saber se vocês estão gostando do tipo de conteúdo ou não, entendeu, eu gosto dessa interação, e lá no YouTube, a única forma de retribuir o carinho que vocês têm por mim é responder nos comentários de vocês, é claro que, obviamente, nem sempre eu consigo responder todos, mas eu sempre tento, gente. Então, eu não posso desativar os comentários porque é uma forma de eu interagir, de retribuir o carinho que vocês deixam nos vídeos pra mim, sabe? Então, eu não quero desativar por esse motivo. Gente, ignorem o espelho sujo, né? Que esse espelho aqui não para limpo não, gente. Porque as crianças vivem aqui na frente, né? Então, minha filha. Mas eu só quero dizer uma coisa, viu? Não é querendo me achar não, já me achando. Quem falou da minha bunda? Como é que tu tá, mulher? Tá chorando agora, é? Tá chorando, né? Olha isso aqui, gente. Fala sério. Olha, não é querendo me achar, não. Já me achando, né? Mas é isso, gente. Graças a Deus, né? Graças a Deus, as perninhas também. Dependendo do ângulo, enfim, não dá pra notar muito. Mas a bichinha também já tá um torneadinha. Tô tão feliz, juro. Juro pra vocês, tô muito feliz. E é isso, ó. Buscar evolução cada vez mais. Ó, ó.